Desde os primórdios do automóvel que a marca Monroe tem sido sinónimo de segurança na condução. Em 1916, os veículos usavam um sistema de suspensão com molas de lâmina, que tornava a condução mais emocionante e às vezes mais dolorosa para os condutores. Mas estes ficavam frustrados com a frequência de pneus furados. E visto que havia uma escassez de oficinas de reparação, os condutores tinham que habitualmente remendar ou substituir eles próprios estes pneus. Isto significou uma oportunidade para dois empresários empreendedores em Monroe, Michigan, começaram a produção da inovadora bomba de pneus Brisk Blast. E em 1919, as suas operações inovadoras transformaram-se na Monroe Automobile Equipment Manufacturing Company. Mas os engenheiros Monroe rapidamente começaram a concentrar-se numa necessidade ainda maior, a melhoria da estabilidade do veículo. Assim, eles começaram a fazer experiências com o uso do design da sua bomba de pneu monotubo como um amortecedor hidráulico. O inovador amortecedor hidráulico bitubo da Monroe foi introduzido em 1926, com aceitação imediata entre os fabricantes de veículos e profissionais de reparação. A Monroe foi então reconhecida como um dos fornecedores mais inovadores em controle de condução e componentes relacionados. No início de 1950, o icónico Monroe-Matic era o amortecedor mais conhecido e mais popular do mundo, e o excepcional desempenho e fiabilidade dos produtos de Monroe poderiam ser vistos em quase todos os veículos de passageiros, incluindo o vencedor de Indianapolis 500. Logo disso, a Monroe começou a recordar a milhões de consumidores a importância da substituição dos amortecedores desgastados. A marca passou a ser global no início dos anos 1960 e uma grande expansão ocorreu a meados dos anos 80, quando foi apresentado globalmente os benefícios de segurança comprovada dos amortecedores da Monroe. As inovações continuaram a cada década seguinte. Os anos de 1990 trouxeram os mundialmente famosos amortecedores e tirantes SensaTrac e Reflex da Monroe. E em 2003, a Monroe revolucionou a categoria da substituição do amortecedor com um inovador conjunto Quickstrat. Em 2007, a Mercedes-Benz introduziu os primeiros veículos com um sistema de suspensão eletrónica continuamente controlado, desenvolvido em parceria com os engenheiros da Monroe. Este inovador sistema de última geração permite que o utilizador tenha um sistema de suspensão que é capaz de alterar quase instantaneamente de uma suspensão confortável para um tipo mais desportivo, dependendo das condições de condução. Percorremos um longo caminho desde as lamacentas estradas em pedra do início do século XX, mas com cada nova geração de veículos, a Monroe continua a liderar o caminho com tecnologias avançadas de controlo da condução que ajudam os condutores como você a chegarem a casa em segurança todos os dias. Porque a sua segurança é o principal objetivo da Monroe e dos nossos produtos. Make sure you come back to Garage Gurus CSI to see how we explain more warranty claims. We are Garage Gurus. Join our community. Follow us on social media. Thanks for watching this video. The video description contains all the relevant links. Don't hesitate to like, subscribe, and be notified when we post new content. Also, check out our Garage Gurus online course catalog.